Veja esta mãe coelha alimentando seus filhotes. Em seguida, acontece uma cena surpreendente. Ela os empurra para dentro do buraco e os enterra vivos. Como pode uma mãe coelha, que parece tão carinhosa, fazer algo assim? O que está acontecendo? Alguns dias antes, enquanto ainda estava grávida, a mãe coelha percebeu que o parto estava próximo e precisava de um local adequado para dar à luz. Assim, ela trabalhou intensamente para cavar um buraco, um grande esforço que exigia sua atenção constante, para garantir que predadores não a encontrassem. Após muito trabalho, ela conseguiu terminar o buraco e rapidamente se acomodou dentro dele para o parto. Depois de dar à luz, a mãe coelha saiu do buraco, aparentemente em boas condições, e começou a cobrir a entrada do buraco com terra. Isso ajuda a esconder o cheiro e a evitar que predadores encontrem os filhotes, além de prevenir que os pequenos saiam acidentalmente. Ela cuidadosamente compacta a terra ao redor da entrada para evitar desabamentos futuros. Com tudo pronto, a mãe coelha vai em busca de comida, pois tanto a construção do buraco quanto o parto são desgastantes. Após se alimentar, ela retorna rapidamente e começa a limpar a entrada do buraco novamente, sempre atenta para verificar a presença de predadores. Mesmo quando o pai coelho chega e tenta se aproximar para um abraço, ela continua focada em suas tarefas, sem notar sua presença. O pai coelho, sem poder ajudar, se afasta e observa, talvez se sentindo um pouco culpado por não ter participado da construção do buraco ou do parto. Depois de cuidar de tudo, a mãe coelha alimenta os filhotes e os manda de volta para o buraco. Eles parecem não querer sair, talvez ainda com fome. Ao contrário dos coelhos domésticos, que nascem sem pelos e só abrem os olhos após algumas semanas, os filhotes de coelho selvagem nascem cobertos de pelos e em 3 dias já conseguem andar e se alimentar sozinhos. Quando os filhotes finalmente voltam para o buraco, a mãe coelha cobre novamente a entrada com terra. Embora possa parecer que ela está enterrando os filhotes vivos, ela deixa pequenas aberturas para a ventilação, invisíveis do lado de fora. Depois de finalizar tudo, ela deixa o local, como se nada tivesse acontecido, para proteger os filhotes. Enquanto o pai coelho se preocupa apenas com sua própria comida, a mãe coelha cuida dos filhotes com dedicação, até se lavar antes de dormir. No dia seguinte, ela retorna para alimentar os filhotes novamente e fecha o buraco após a amamentação. Todos os dias ela repete esse processo, mostrando o quanto uma mãe pode se sacrificar pelo bem-estar de seus filhos. Para uma mãe, todo o esforço e cansaço são recompensados pelo crescimento saudável de seus filhotes.